Bom, nosso objetivo maior é trabalhar a cultura com as crianças, jovem, adolescente, e passar para frente esses ensinamentos, né, de pai para filho, onde os cururueiros ensinam as crianças a tocar o cururu, ensina a dançar o siriri. Então, esse é o nosso maior objetivo, que as crianças tenham interesse, gostam, cantam e têm prazer, né? Olha, o edital foi de suma importância, porque este edital vem alavancar todo esse nosso sonho, todo o nosso trabalho, porque financeiramente a gente não tem condições de levar. E o Bom Futuro, ele está nos apoiando, e se Deus quiser o outro edital também venha ser aprovado para que a gente continue com esse trabalho, que é a realização de um sonho, né, de duas professoras, Celi e Carla. Ah, é uma coisa incrível, né? Porque foi através daqui que eu conheci o siriri, o cururu. Não só o siriri e o cururu, como outras danças que eu não conhecia por ser de uma cultura bem diferente, né? Eu acho que é importante ser valorizada para não deixar morrer, né? Porque é uma coisa que tem há muito tempo. E, então, tipo, é uma coisa que tem que ser valorizada e ser levada adiante.